branchés pendant le roulage, le décollage et l'atterrissage. Ils ne doivent pas être stockés dans les pochettes de siège. Sábado na Proxy e domingo na Club Sub. Já sou muito bom para a música. Epa, a música sempre desde pequeno eu tinha que aprender paixão por música. Quando eu não estava na Cabo Verde, eu tinha que possibilitar de pegar nele. Quando eu vim para Portugal, em 2005, tinha um amigo irmão que tinha programa de música. Depois eu passei nele, comecei a tentar aprender a fazer som. Yeah, depois me bata trabalhar, era Futurups, e tinha que me bata para aquela experiência. Foi assim. Vou começar como produtor ou como produtor musical ou vou começar como cantor? Sempre tinha aquela paixão para cantar, por morrer, tinha show artistas que não seguia show, quando estava na cabeça, sempre cantava essas músicas, tinha aquela grande paixão. Depois, dentro começa a fazer aquela produção, bate trabalha, começa a divulgar as cenas na internet, e depois bate de pessoas que terão bons feedbacks, botões, e depois começa a tentar gravar também. E qual que é o impacto de música cabo-verdiana na Portugal? É pá, a música de Cabo Verde só tem tido um impacto principalmente fora não, só tem crescido bastante por aqui. E o direção para lá, por onde é que para o Na Europa já tive a oportunidade de cantar em Portugal, já canta em Portugal inteiro quase, já canta na Paris, já canta na Suíça, Luxemburgo, já anda ali, já. E o que é que me traz para nós lá, Chávez? É pá, quem traz eu, quem está ali para todo lado, onde quem vai, que é bom fora não, que é bom que zomba, espera hoje em estudo para não fazer aquela peça de top. Não repara, mas eu acabo de gravar um vídeo na viagem a Cabo Verde. Contando. Sim, isso é 2013. Será que dia vinha sonho? Chico. Taria Lisa, me interpose a morte pó, sempre na minha sonho. Dá um motivo, baby. Yes. Thank you.
Coração, não zero, não zero.